Olá a todos, muito boa tarde, sejam bem-vindos a mais um workshop da casa. Este workshop está inserido no nosso evento relacional Dias da Bricolage. Desde sexta-feira passada, durante o dia de ontem, sábado e hoje, domingo, tivemos uma agenda preenchida de workshops da casa, repair café, demonstrações de produto e momentos eu faço. Uma agenda totalmente preenchida a pensar em si, que é um amante da bricolagem. Já sabe, qualquer dúvida, qualquer comentário que queira fazer, é através das nossas plataformas digitais, Facebook e Instagram. Nós estamos aqui em direto a responder às vossas questões. Para falar sobre este tema, temos um cenário totalmente diferente, um cenário totalmente renovado do que ele tem mexido nos últimos dias, porque o tema é Natal. Vamos hoje dar dicas de como deve decorar a sua casa nesta quadra que estamos a atravessar, que é a quadra natalícia. Para nos falar sobre este tema, temos um convidado muito especial. Aliás, ela foi nossa convidada nas terapias da casa recentemente, mas nos workshops da casa é uma estreia. É com muito prazer, dou as boas-vindas à Sofia Cotri. Muito obrigada, é Olá, Sofia. uma honra. É uma satisfação ter-te no Ainda por nosso cima fazer workshop. estas coisas com estas Em workshops da matérias-primas. casa é uma estreia, não é? Estiveste connosco na terapia da casa recentemente, É mas workshops da verdade. casa é a Também a primeira pensar um vez. bocadinho no Natal, mas agora aqui com os materiais mais especiais, mais divertidos ainda de se trabalhar. Ok. Então, traz-nos aqui muitas sugestões, não é? Olha, trago-te aqui várias coisas. Cada vez Olha. mais, deixa-me só adiantar, porque a tendência agora, antigamente nós decorávamos a casa mais perto da data de Natal, não é? Hoje Sim. a tendência é Cada ser vez mais mais cedo, cedo, não é? exatamente, sim. Só Antigamente era só no dia 8, hoje em exatamente, pela dia, tradição. se os meus filhos quisessem. Aliás, se eu deixasse, eu tinha a casa decorada para em outubro. Não é? Sim, e é a altura que Tu começamos. começas, tu gostas de perceber Sim, isso também pela claro loja, que não sim, é? completamente, exatamente. Em outubro, as lojas Robert Merlin começam a ter a nossa gama de Natal. Mas o que tu traz aqui hoje são coisas perfeitamente que se podem adaptar Sim. até à data da noite de Olha, Natal, não é? eu quis começar a fazer uma brincadeira, no fundo, com o cenário. Portanto, olha, resolvi dar-te aqui um twist Ok. no espaço que tu tinhas aqui com uma cortina com os quadros, que também eram muito giros, mas apetecia-me dar assim um toque de Natal. Eu acho Mudamos que, totalmente o cenário. totalmente. Isto é uma coisa que até é uma coisa fácil, se a pessoa quiser fazer assim um cantinho especial em casa, dá para fazer assim umas adaptações divertidas. E eu vou-te Ok. explicar o que é que eu estive a fazer. Vamos a Pode ser? isso. Mãos à obra, então. Olha, eu escolhi estas molduras que tu tens na Leroy Merlin, lá de todos Sim, os tamanhos, tens exatamente. estas assim em branco, tens estas assim em E faia, faia. portanto, existem diversas cores. Sim. O que é que eu fiz? Eu tirei o vidro, porque eu vou querer pôr aqui uns objetos assim em três dimensões. E outra das coisas que eu às vezes gosto é de coisas que não têm um reflexo. Se tu reparares hoje em dia, as pessoas hoje em dia estão muito tempo em casa e acabam por estar muito tempo a ter reuniões online. E tudo o que Exatamente. é vidro, e eu aprendi também isto muito nas gravações, tudo o que é vidro acaba por refletir imenso. E tu muitas vezes tens as luzes, tens aqueles anéis. Portanto, eu trago-te aqui uma Então, mais sugestão divertida de decorativa Natal. é uma sugestão até muito útil, não é? E É é funcional. engraçado para tu teres também um fundo giro Claro. diferente. Então, olha, vou começar. Vou utilizar então a moldura Então, que já arranjamos as tirei. molduras e retiramos o vidro e o passe-partout, não é? Tirei Porque o essa vidro e passo moldura é a Arthur. fornecida com o vidro e o passe-partout. É, se quiseres também podes usar o passe-partout. Nós agora aqui, eu tenho aqui umas de ideias Ok. diferentes. E então, aqui nesta parte da com as costas da moldura, eu vou utilizar, vou passar aqui cola branca. É simples cola branca de madeira, não é? Simples cola branca de madeira. Convém que fique bem esticada, sem grumos de cola e com uma camada fininha, que é para não ficar com o tecido sujo. Portanto, aqui bem esticado. Isto quase parece que estás a passar assim cola nas paredes para pôr o papel de parede, não é? Exato. O tecido pode ser qualquer tecido. Ah, e tecido é o que tu tiveres. Se tu quiseres, até um papel também com alguma gramagem também fica giro. Pronto, eu vou fazer esta última aqui, que é a última que falta para nós completarmos aqui Do nosso cenário. o nosso cenário. Olha, eu faço sempre aqui uma confusão. Eu preciso de espaço. Minha mãe dizia que eu sou assim tipo um polvo, sabes? Assim com vários Ocupas braços. muito espaço. Olha, o ideal é ter uma base de corte ou então cortar com uma tesoura. Eu vou utilizar aqui esta tua mesa, coitadinha, que já tem sofrido bastante nos últimos Tem. tempos. É a nossa bancada de trabalho, mas não há problema nenhum. Queres Acho te que ajudar só ela aqui o tecido? quer. Aqui bem esticadinho. Podes, obviamente, fazer isto com uma tesoura, mas eu acho que isto aqui com o X-Acto fica tão mais perfeitinha, tão mais rápido, que não vale a pena Fica um estar. corte mais preciso, não é? Fica. E assim encaixa ali direitinho na moldura. A ver, fica assim. Olha, eu vou pôr este aqui para baixo, que já não vamos precisar mais.
E vamos por aqui. Agora vou-te pôr a ti aqui a acabar esta missão. Ok, com certeza. Portanto, estão a ver, fica assim. E nós ainda podemos fazer aí umas brincadeiras. Depois, ai, deixa-me pôr aqui o cantinho que ficou aqui a falhar. Depois, olha, vamos precisar de decorações de Natal. Bem, tu mandaste-me ir escolher algumas coisas na loja. Exatamente. E eu fiquei perdida, porque são tantas Essas coisas Essas são as decorações que lindas. Nós habitualmente utilizamos para decorar a nossa árvore de Natal. Olha... Mas que vamos colocar nas nossas molduras, não é? É isso mesmo. E até porque, às vezes, até tens assim só uma coisa mais perdida, nem sequer usas... Às vezes... Acontece de se estragar, por exemplo, perder estas pecinhas aqui nas bolas de Natal ou nos bonecos. Olha, podes aproveitar tudo aquilo e que tiveres. E alguns efeitos acabam de passar despercebidos e nesta decoração Nós já queremos já aqui não um destaque. Esse, exato. Isto até é uma solução engraçada para quem não tenha espaço para pôr uma árvore de Natal. De repente pode fazer uma zona de Natal. Outra sugestão engraçada. Nós aqui eu arrumei as molduras com esta posição, mas se tu quiseres, podias arrumar em forma de árvore de Natal, que também era uma sugestão divertida, com medidas mais pequeninas. Portanto, agora o que é que nós precisamos? Vou começar a escolher aqui alguns detalhes e vou decorar a moldura. Está bem? Ok. Minha amiga cola quente. Cola quente para mim, eu não consigo. É assim, daqueles materiais. É para fazermos a colagem, não é? É. Não, é mesmo no ateliê. Ai, esta tua cola não está assim muito aquecida ainda. Ainda não deu tempo de... Temos que esperar mais um bocadinho. Temos. Queres que eu veja se está aqui tudo ok? Quero. Bem, não temos cola. Temos que improvisar com esta cola não daqui. Não está quente ainda? Não. Mas está ligado. Está? Uhum. Vamos esperar um pouco. Vamos? Para ver se... E ela já estava ligada ou não? Estava ligada, estava. Então vamos improvisar aqui com um bocadinho de cola branca para madeira. Se me conseguirem arranjar uma cola quente, era top. Vamos pôr aqui com cola branca. Cola branca também tem uma vantagem em alguns trabalhos, que a cola branca fica transparente. Está bem? Ok. Portanto, agora vamos ter que deixar secar. Aqui até fica disfarçado, não é? Também aqui é com estes flocos de neve todos, fica super disfarçada. Pronto, eu vou deixar esta aqui a secar. Esta aqui precisa de um bocadinho de tempo. Okay. E eu vou fazer o seguinte. Enquanto nos arranjam cola quente, eu vou deixar o cenário para trás. Sim. E vou começar a explicar aqui este... Mas eu penso que ela já está. Está? Está? Está a aquecer? Eu vou deixar lá aqui. Mais um bocadinho. Olha, eu quis também inventar, pensar num DIY. Sim. Que fosse utilizando um material super simples. E o que é? Arame. Vocês têm lá uma data de arames com cores lindas, mas eu resolvi escolher só este branco. O branco. Aqui. Olhem, para quem quiser saber, este arame tem 1.4 milímetros, também. E ele é super maleável e é assim, branquinho. É assim um... Portanto, vamos dar outra utilidade ao arame, não é? O arame dá para fazer tanta Muitas coisa. Coisas, olha, e então eu comecei, eu não faço isto do arame há muito tempo, mas eu comecei a moldar e comecei a perceber que eu gostava de repetir tamanhos e que só moldando com as mãos não conseguia. Então resolvi arranjar aqui uma engenhoca. Então o que é que eu fiz? Agarrei numa placa de madeira, desenhei aqui umas estrelas e pus uns preguinhos. Aonde? Nos vértices e aqui nos cantos também. E isto vai-me ajudar a moldar o arame. Depois, como eu queria umas coisas redondas, eu pensei, bem, havia umas coisas boas na Leroy Merlin, mas eu posso reaproveitar aqui umas tampas. Exatamente. E de repente tenho aqui uma data de tampas de tamanhos diferentes que também vão servir aqui para o meu molde. Bem? Essa é a sustentabilidade, estamos a reaproveitar o material, não é? Sim, é no fundo olhar para aquilo Exatamente. Que tu tens em casa. Então, olha, vou-te mostrar aqui umas coisas que fiz e vou-te explicando os truques. Isto acaba Portanto, por ser um bocadinho técnico. Aqui é tudo com arame, não é? Tudo com arame. Isto acaba por ser assim. Olha, vou buscar aqui. Ah, está aqui. Tirar aqui este feltro. Assim. Olha, que já está a aquecer a cola. Está? Provavelmente não estava bem ligado. Ah, é porque eu já estava a ficar gelada. Que eu aqui, como é que eu colo estes bonecos todos? Olha, e aqui
acaba por se perceber mais. Conseguem perceber assim? Uhum. Sim? E esta folha aqui, por exemplo, eu fiz utilizando este molde das tampas. Eu começo. Esta. Com este molde aqui? É, olha, se quiseres segurar aqui. E de que forma? Então, vou começar por moldar na tampa mais pequenina. Vou pôr aqui, isto aqui parado aqui à frente. Espero que se consiga perceber aí em casa. Vou cortar aqui esta ponta que está dobrada com o alicate. E vou contornar aqui a tampa. E vou torcer. Assim. Uhum. Esta Esse é o primeiro passo. Esta é a primeira folha. Então são esta estas folhas mais pequenas que nós vimos são aqui, são estas não é? Folhas pequeninas aí de cima. E vou fazer duas, uma virada para cada lado. Portanto, contorno esta tampa mais pequenina. Isto acaba por ser super técnico, mas é uma coisa gira até de tu fazeres em casa com um material que é tão fácil arranjar. Sim, tão realmente, acessível. Esse material nós temos à mão em qualquer altura, sim. Pronto. E depois de ter a bolinha, eu quero isto aqui com um formato de folha. Portanto, eu seguro assim uhum. e aperto. Fica mais pontiagudo, não é? Fica com ar assim, parecem assim umas folhinhas. Okay. E a seguir, é estamos só continuar. Estamos nesta fase. E agora a única coisa que temos que fazer é continuar. Portanto, porque apenas a seguir, estas três é que têm o tamanho diferente das restantes, e, não é? E depois vou fazendo duas destas, duas destas, duas destas e duas maiores. Okay. E depois acabo por conseguir este efeito assim. Uhum. Está bem? Está bem. Vou-te ensinar aqui os outros truques. Vou pôr esta folha para aqui. Olha, se tu quiseres, por exemplo, esta aqui parece quase assim uma trepadeira, uma era. Sim, eu sei que... Queres que eu coloque aqui para ser mais fácil? Consegue-se perceber assim, sim. Não é? Uhum. Esta aqui, por exemplo, foi toda feita utilizando só as folhas pequeninas. Porque são as mais pequenas, exatamente. Sim. E isso tudo para quê? Para te mostrar como é que se podem fazer, por exemplo, umas coroas. Assim. Vou tirar aqui este feltro encarnado outra vez. Isto assim consegue-se perceber melhor. Uhum. Tem menos ruído ali no fundo. E tu explicas? Estás a ver? Tenho aqui vários elementos diferentes que foram arrumados, então, neste arame aqui mais grosso. Eu já vou fazer uma, mas era só para te explicar aqui a ideia e o porquê de todos estes elementos. Aqui. Olha, esta outra trepadeira daqui, já está? Já. Ai, que bom. Boa. Então, esta outra é exatamente aquilo que eu te estava a explicar. Portanto, fiz as várias bolinhas pequeninas, depois... Aperto. Para que é que isto pode ser giro? Isto pode ser giro para pendurar nestas molduras, pode ser engraçado para fazer as coroas. E eu vou-te mostrar aqui mais que duas ou três coisas, aqui. Que é o caso desta. O que é que se passa? Este arame aqui é um arame super maleável e tu não consegues montar bem esta estrutura da base da coroa. E então para isso tu vais precisar... Temos necessidade de um arame... Tu vais seja precisar mais frio, de um outro arame, exatamente, que pode ser, por exemplo, este daqui. Aqui, vou-te mostrar. Este aqui também tem 1.5 milímetros uhum. de espessura, mas ele é um arame muito mais duro. E agora, olha, vou pedir aqui a tua ajuda para tu ires me desenrolando isto. Pode ser? Ok, sim. Enquanto eu vou preparando aqui outras coisas. Tudo isso é para preparar uma base assim como esta. Está bem? Está bem. Olha, esta foi outra que eu fiz utilizando um aro mais pequenino embaixo e com estrelas. E eu vou-te mostrar aqui como é que eu faço as estrelas. Vamos puxar para aqui. E aqui estas estrelinhas já preparadas. Eu fiz aqui com vários tamanhos. E eu, quando comecei a fazê-las, fechava-as logo aqui, que não dava nada certo. Então, o que é que tu precisas de fazer? Tu não vais poder fechar as estrelas aqui. Tu vais só marcar. Eu vou deixar aqui mais ou menos uns 20 centímetros. Este é com o mesmo arame, que é mais maleável, não é? É, com o arame maleável. E vou contornar aqui os preguinhos. Convém que estes preguinhos sejam daqueles preguinhos quase sem cabeça, uhum. tá bem? Para tu depois poderes tirar o arame. Sem que ele fique deformado.
Espera, aqui eu vou te ajudar. Aqui uma ajuda e tudo. Vamos puxar para aqui este assim. É. Aqui. Tá? Tá. E falta só este. Ai, tu estás a desfazer esse tudo. Boa. Eu seguro. Tá bem. Então, vamos contornando aqui os pregos. Eu espero que vocês consigam perceber este detalhe todo aí em casa. Estás a ver? E eu aqui, não vou, eu podia... A tentação é fechar logo aqui. Não é, mas não podemos, porque senão depois não conseguimos tirá-lo. Portanto, vamos com jeitinho tirar aqui o molde da estrela. Assim. Aqui. E só agora é que vamos torcer. Vamos cortar aqui, não precisamos disto tão comprido. Torcemos. E estas estrelinhas, se tu fizeres aqui com uma argolinha, pode ser, por exemplo, para pendurar numa árvore. Podes, por exemplo, decorar presentes. Uhum. Vou-te mostrar aqui outra ideia que eu fiz utilizando estas estrelinhas. Olha, fiz, por exemplo, agarrei nestes copinhos, okay, das velas, né? Nos tea lights, e tenho aqui umas estrelinhas. Eu já vamos pôr isto aqui, assim, aqui à frente. Podemos pôr aqui esta base? Sim, tiramos daqui. Espero que esta base encarnada aqui. Esta não sei. Aqui. Que é para fazer mais contraste aqui com a mesa. Estás a ver a confusão que eu te digo? Do tipo polvo. É mesmo por todo lado. Até aqui estas estrelinhas. Estas tea lights aqui. Portanto, já temos os efeitos das estrelas. Que eu consigo utilizando aqui esta base de madeira. Também, uhum. Com os preguinhos e com os desenhos. Com três tamanhos diferentes. Com três tamanhos diferentes, depois cada um faz o que achar que fica mais giro e que faz mais sentido. Depois temos esta história das tampas, que eu acho que também dá muito jeito para fazer esta parte toda mais floral. Portanto, as folhas, também dá para fazer flores. Com os vários tamanhos, não é? Com os vários tamanhos. Eu também gosto de utilizar estas partes redondas para fazer, sabe o quê? Para fazer um anjinho. Olha, estás a ver aqui... Este anjinho. Que giro. Vou pôr aqui em cima. Aqui. Sim, este aqui. Este anjinho, como é que eu faço? Eu vou primeiro tirar aqui um bocado do arame. Assim. Vais utilizar a forma mais pequena, foi isso que referiste. Vou utilizar aqui esta bolinha mais pequenina. Assim. Vou dividir a meio. As pessoas em casa podem fazer isto com o tamanho que quiserem, não é? Vou contornar aqui esta tampa mais pequenina e vou torcer. Estás a ver? Uhum. Pois agora, imagina que eras então o formato de uma asa, mas já agora convinha que elas ficassem do mesmo tamanho, não é? Uhum. Então, eu gosto de utilizar, vou voltar aqui ao meu molde das estrelas. Okay. Se tu reparares estes três preguinhos daqui, não é? Isto faz um triângulo. Então, eu vou posicionar aqui no canto e vou fazer assim um triângulo. Okay. Estás a ver? Vamos fazer a asa do nosso anjo. A asa do anjo. E vou torcer aqui e deixar a ponta deste arame para baixo. E agora vou fazer a mesma coisa do outro lado. Portanto, vou posicionar aqui ao lado do triângulo, dar a volta e torcer. Sim? Portanto, já temos a asa. Então, reaproveitamos as nossas formas, não é? Dá para fazer, várias coisas, sim. E a partir dessa forma também fazemos um anjo. Viramos aqui assim. Vamos fazer aqui o corpo aqui do anjo. E torcemos. E é bem rápido de se fazer. Não é? É, é porque este arame é tão maleável, mas ao mesmo tempo tu moldas as formas e ele, sim, fica completamente fixo. Isto, podes fazer esta mesma brincadeira. Podes opor aqui nas tea lights. Eu tenho este outro desenho okay. Aqui, pode que também já te explico. Pode servir para as nossas molduras. Pode servir para as molduras. Pode servir, por exemplo, para fazer umas argolas para os guardanapos. Para as prendas, como tu mencionaste há pouco, também. Também dá. Para os nossos presentes. Esta é outra brincadeira que está aqui para os guardanapos. Okay. Assim. E se tu achares, por exemplo, quando fazes a coroa, que fica feio, aqui a ver-se muito o arame aqui à volta enrolado, eu acho engraçado. Mas tens esta alternativa também de cobrir com uma fita. Colocaste uma fita de veludo, não, sim, é? Veludo vermelho. E esta outra coroa que aqui está também pode ser engraçada. Imagina que,
Olha, vamos imaginar que isto é um bolo maravilhoso. Tu podes, por exemplo, pôr este arco na mesa e pôr um prato à volta. É perfeito, uma sobremesa de Natal. Não é? Uma sobremesa de Natal. Ou podes pôr aqui tipo, uma vela grande, redonda, com as estrelinhas à volta. Lá, depois tu podes inventar. Pode ser, damos largas à nossa imaginação. Um material tão simples, não é? Arame. E portanto podes fazer estas brincadeiras todas. O arame é muito versátil, não é? Permite fazer muitas coisas. É. Olha, tu podes, por exemplo, preparar, agarrar num frasco de vidro e pôr, pôr estas coisinhas penduradas lá dentro. Estas compotas, por exemplo. Sim. Olha, também podes, por exemplo, agarrar num castiçal, pôr a vela e depois decorar. Uhum. Enfim. Muito cheio. Só inventar. Olha, vou só te ensinar aqui, vou só te mostrar aqui como é que eu fiz esta última decoração. Que é mais pequena. Que é mais pequena. E depois vamos passar aqui para trás, para a nossa parede. Okay. Pode ser? Sim. Entretanto, surgiu-nos aqui uma questão. Então, o que é que nos contam? Perguntam. Pode explicar como fez o arame para os guardanapos? Obrigada. Muito bem, já vamos explicar então. Olha, vou só explicar então, antes disso, como é que eu faço este outro efeito daqui, que eu também acho que fica muito engraçado. Parece quase assim um bocadinho de um alfazema ou assim umas bagas. E este aqui eu utilizo, esta chave. Ai, está aqui quente. É, pronto, tens afinal, que me dizer. Afinal está quente, ainda bem. Vou puxar este. Tens que me dizer como é que se chama esta chave. É a sextavada. É? Esta. Aqui, pronto. E eu vou cortar aqui um bocadinho de arame. Não vale a pena cortar já. Vamos começar aqui com a ponta. Eu vou pôr cá em cima, vou fazer uma bolinha e vou torcer. Este é tão maleável que até dá para fazer isto com as mãos, não é? Há uns que só com um alicate. Portanto, outra bolinha e... Utilizamos apenas a chave, não é? Utilizas apenas as chaves. Vais virando assim, vais dando a volta... E vais torcendo. E quando acabar de fazer este, eu até já explico de seguida, neste próprio arame, como é que nós podemos fazer a dita da argola. Está bem? Ok. Fazemos assim. Temos aqui uma questão também relacionada com os pregos. Foi os preguinhos. Os preguinhos têm que ser aqueles preguinhos que são pronto, os preguinhos que são... A pergunta é precisamente essa. Que tipo de pregos são? É, tem que ser aqueles preguinhos sem cabeça. Quanto mais direitinhos e com a cabeça mais pequenina forem, melhor, porque facilita depois a retirada do arame sem ele ficar todo torcido. Aqui. Pronto, é esta assim a brincadeira. Aqui. Aqui. Pronto, este é mais ou menos o efeito. Eu vou cortar agora aqui a mais, que é para nós fazermos a nossa argola do guardanapo. Olha. Podem, por exemplo, utilizar um molde, assim, redondo, aqui assim, mais ou menos com este tamanho, e podem dar aqui voltinhas. Até é a sugestão para os guardanapos, não é? É. O efeito. É, o que é que eu gosto de fazer nos guardanapos? Se tu puderes mostrar ali, eu gosto de dar um arzinho assim mais especial com uma... Colocaste também com uma fita de veludo. Uma fita, e por isso eu vou só tornar esta parte aqui um bocadinho mais sólida. Só mostrar para poderem perceber o que estamos a falar. Que é? É. Se quiseres tirar, tira. Dá para se perceber. E isto à mesma, dava para pôr na argola de guardanapo, mas se tu quiseres, por exemplo, pôr aqui em cima nas tealights, também dava. Uhum. Aqui. Dá para várias finalidades, não é? É tão simples. Dá para tu fazeres aqui várias brincadeiras. Olhem, eu estou aqui a torcer aqui à volta. E a seguir vamos passar então com a fita. Vamos lá. Fita do veludo aqui. Que também é fácil de ser colocado, não é? A fita é super fácil. Aliás, eu essa daí fui enrolando devagarinho e nem sequer pus cola. Olha, eu vou escolher se calhar uma fita um bocadinho... Vou escolher uma mais larga, mas não vou. Olha, vai esta daqui. Eu deixo sempre uma pontinha no início. Vamos cortar aqui, porque facilita-nos aqui o trabalho. Onde é que eu pus a tesoura? Aqui. E vou tapando. Aqui. Assim.
Portanto, isto agora não tem... É só fazer nesta volta. Pronto, e agora... Se calhar não acabo esta, okay, mas eu acho que já se percebeu a ideia. Depois, no final, fica outra pontinha e é só dar um lacinho e fica assim com este efeito. Sim. Está bem? Vamos avançar então para as nossas molduras, né? Uma vez que a nossa pistola já aqueceu. Vamos. Eu quero só voltar mais um bocadinho atrás, olhem. Só para finalizar aqui a história das coroas, portanto, eu fiz então uma armação utilizando este arame mais grosso, mais resistente. E depois, a única coisa que tenho que fazer é acrescentar os elementos que tiveram a preparar. Por exemplo, aqui, só precisam de prender com o próprio arame. Se não quisermos que o arame fique a ver, seguir a tua sugestão da fita, não é? Sim, como, por exemplo, se quisermos tapar, podemos tapar utilizando as fitas. Exato. Está bem? Exatamente. Pronto, esta daqui está assim mais espampanante, mais vistosa. Mas é esta, assim, a ideia. Como muitas vezes as pessoas não têm a porta da casa de casa branca, dá perfeitamente para pôr num espaço que contrasta. Está bem? Pronto, agora se calhar chegava estas coisas todas aí para o lado. Coloco aqui para baixo, aqui na nossa bancada. E vamos começar então a brincar com estes elementos todos. Esta foi a primeira, não é? Começámos com... Esta foi a primeira, melhor deixá-la ainda a secar, porque esta vai demorar mais um bocadinho. E agora vamos começar aqui. Bem, são tantas as molduras e são tantas as coisas que até é difícil escolher. Onde se vai começar? Vai. Vamos começar aqui para este... Olha, então, recapitulando o que tu fizeste há pouco. Portanto, comprámos a moldura, retirámos passepartout e vidro. Sim. Forraste com o tecido, não é? Colámos. Este aqui, este tecido também é da vossa loja. Pode ser qualquer tecido. Sim. Aplicaste a cola. Este é um veludo, que eu acho que dá assim um toque mais quentinho e colorido de Natal. Sim, da cor com a época natalícia. E agora vamos começar aqui a brincar. E agora tens aí vários efeitos, não é? Olha, agora temos aqui... Podemos misturar... Vários elementos. Olha, vamos começar aqui com estes azevinhos que ficam giros também, por exemplo, com um anjinho aqui embaixo pendurado. Não é apenas, agora temos aí várias cola fitas, quente. Olha, ainda vou fazer outra coisa. Vou acrescentar aqui uma fita. Ao azevinho. Uma fita aqui ao azevinho. Vais fazer um laço, não é? Claro. Fica aqui mais giro. Eu, coisas pirosas é comigo, laços, purpurinas, quanto mais decorado, melhor. E prefere utilizar as fitas em veludo? Ah, eu acho que, eu gosto muito de, sei lá, há tantas coisas tão giras. Eu reparei como também usaste nas coroas e agora estás não, a usar também isso. Eu tentei ter aqui uma lógica de Natal e eu acho que o Natal combina com estes tecidos assim mais, um bocadinho mais sofisticados, não é? Também podem utilizar aqui um tecido de algodão, o que tiverem. Mas eu acho que este daqui... Bem, estás a ver? Aqui a deita da purpurina. Vamos lá limpar aqui este. Aqui. E cola. Isto, de facto... E está na posição correta, não é? Está virado para ti. Ai, só vê para lá. Afirmar, depois, para não nos enganarmos. Está correto. Senão depois penduramos o azevinho ao contrário. O azevinho ao contrário. O que é a história do azevinho ao contrário? Temos uma história do azevinho ao contrário, mas não é? No Natal. Correto. Ah! Que é a história do... De dar um beijinho debaixo do azevinho, assim, uma coisa qualquer. Mas alguém lá em casa há de saber. Aqui, assim, daquelas coisas que a gente vai vendo nos filmes. Depois vimos lá também, mas esquecemos mais tarde, não é? Olha, então, eu vou pôr o azevinho e vou colar o anjinho. Olha, desculpa lá, anjinho, mas eu vou tirar esta presilha aqui, utilizando o alicate. E cola, a cola quente. Cola muito rápido, não é? Uhum. Mas convém esperar aqui 2 ou 3 minutos até que ela fique bem seca, que é para não queremos aqui anjinhos nem azevinhos. E não pensaste em nada de concreto, não é? Foi só olhar para as imagens que nós temos à disposição e simplesmente... Não, nós vamos fazer aqui mesmo no improviso. Exatamente. Eu acho que a matéria-prima acaba por ser a maior inspiração. É só lá dar largas à imaginação e criar. Vamos esperando. Olha, outra coisa que eu queria fazer, utilizando estas vossas molduras, vocês têm estas molduras lá muito pequeninas, sim, muito levezinhas. Coloridas, muito levezinhas. E eu vou tirar esta parte daqui. Aqui.
Em vez do tecido, também pode ser colocado papel de parede, né? Tu referiste há pouco... Podes, claro que sim. Considerável que dá para colar. E eu sou grande adepta de utilizar papel de parede em várias coisas. Aliás, eu tenho várias caixas no ateliê, uhum, que já estavam meio desbotadas e tudo. Forrei tudo com papéis de parede. Olha, vamos utilizar esta daqui. Papel de parede é ótimo. Ficava uma sobre a outra. Vou sobrepor. Exatamente. Estás a ver? Vamos fazer esta brincadeira? Ok. Muito giro. Parece-te bem? Muito bem. E depois podemos encaixar aqui. Eu acho que o quebra-nozes aqui vai ficar... Não, o quebra-nozes aqui parece-me bem. Vamos pôr aqui. Surge-nos aqui mais uma questão. Contem-nos tudo. Façam-nos é as perguntas que quiserem. É possível fazer o identificador de nome para colocar na mesa com o arame? Se quiserem, é giríssimo, é giro. É só preciso moldar direitinho o nome. Eu já fiz... Pode-se começar com um nome mais pequenino e depois avançar para um nome maior. Não, né? Eu acho que o maior segredo... Eu de vez em quando vou fazendo isto com outras técnicas que eu também gosto muito de fazer, que é um moinho de tricotar. E uma das técnicas que há, de facto, para escrever é nós pensarmos, voltarmos um bocadinho à primária e pensarmos naquela escrita cursiva, que é aquela escrita que tu não levantas, sim, o lápis do papel. E, portanto, obviamente que dá. Pode-se portanto, adaptar esse tipo de escrita, por exemplo, façam, podem fazer um molde, preparam um molde direitinho e depois é só moldar. O arame permite fazer dá para fazer coisas. Estas brincadeiras todas. Olha, estou a pensar aqui, vai de boneco de neve, vai de aqui, vai de urso, eu acho que vou mudar, desculpa lá. Tu vais para o outro, tu podes ir se calhar para aqui. Ok. É a quantidade cá de está, elementos. Previsto. Começámos com uma figura, mas já vamos terminar com outra, pronto. A quantidade, bem, estes guizos também são lindos. Estes guizos também ficavam lindos ali misturados nas coroas. Uhum. Sabes que eu acho que não há nada que inspire mais do que os próprios materiais. Os próprios materiais são a melhor inspiração. Sem dúvida. Portanto, toda vez que eu vou a Le Roi Merlin, acho que ando lá inspirada. Olhem, está aqui o urso polar. Olha, nós estamos vamos a fazer esta secar, brincadeira, né? E isto aqui acaba por ser muito Natal. Mas imagina, por exemplo, que estás a fazer isto para quartos de miúdos. Lá, tu podes agarrar nisto e pôr um tecido exatamente, que esteja tecido sim. da decoração do quarto. O tema de hoje é o Natal, mas adequa-se mas a qualquer tudo. Altura do ano. Tu podes agarrar em brinquedos pequeninos dos miúdos e colar nos quadros. Eu lembro uma vez de ter visto uns quadros, que eu achei que estavam muito a giros, com bonecos de Playmobil colados. E, portanto, muito tu giro. Podes adaptar. Sim, sim, sim. Tu tens lá uns papéis de parede muito giros para fazer isto. Acho que tens lá uns com legs e tudo. Já vieste com ideias, não é? Não, sabes o que é? Que começamos a fazer e, de facto... Uma ideia vai puxando a outra. Olha, se tu achares que esse aí já está, eu dou-te a autorização mas para demorar. Mas foi o nosso primeiro. Ai, mas esse aí não vai vamos demorar. Arriscar. Pronto, está bem. Esse vai no final. Seste cerca de 2 minutos? Sim. Já passou. Já passou. Pronto, está bem, vamos arriscar. Olha, e este estava aqui, não é? Neste primeiro? Esse estava aí. Ok. Olha, eu agora vou utilizar aqui neste, vou utilizar esta coroa. Estas coroas com as bagas encarnadas são muitas giras. Este vermelhão. É. Tem aqui as purpurinas. Está aí, está aí. Ficou. Olha, ficou aqui uma linha. Pronto, a gente já tira. Aqui, dita da cola quente. Mais uma questão. Então. E em vez do nome arame, um suporte para uma etiqueta com o nome também é possível? É só pôr em mãos à obra. Claro que sim. Uhum. Eu acho que tudo o que vocês conseguissem, tudo que aí em casa que conseguirem imaginar, depois é só pôr mãos à obra. E eu também, outra coisa que eu digo muitas vezes é, mesmo que ao início as coisas não estejam a correr muito bem, tentem sempre fazer até ao fim, porque é tudo isto demora. Desistir. É, olha, por exemplo, eu não sou nenhuma expert a trabalhar em arame, mas foi não, giro, porque essa eu... É esta. Não, juro-te que não, oh, não Rui, claro mas sabes que o que vamos, é que vamos é? Sempre aperfeiçoando, se tu pensares assim, eu vou conseguir e eu vou arranjar uma solução para resolver isto. Esta ideia das placas de madeira com os pregos não foi logo à primeira, mas depois eu percebi, não. Eu precisava mesmo era de que isto ficasse seguro. Deixa-me ver várias tentativas, não é? Para chegar depois é. A esse se não consegues, se não tentares às vezes suficientes. Claro. Portanto, é toca às a trabalhar. Às vezes até é bom, digamos, então, não é bom olha, se correr logo bem à primeira, não é? É, olha. Tentando várias vezes. Parece-te bem? Parece, pois. Muito bem. Pronto. Aqui mais uma. Esta aqui então, ficou com pouca cola lá em cima. Não é? Fica tudo a secar. Entretanto, achas que o urso polar já está? Acho que o polar já está. Olha, vou utilizar aqui outras molduras, que eu tenho aqui estas também.
Agora aqui um vermelho, vai ali para o outro lado. E outra coisa que eu também acho que é importante as pessoas aí em casa, quando se puserem a fazer um projeto ou pensar numa decoração, é muito importante nós traçarmos um plano. Sabes que eu, quando comecei a preparar-te esta parede e a escolher as coisas, apesar de chegar à loja e ficar perdida com tanta coisa que apetecia trazer e com tanta coisa bonita, é super importante tu manteres um foco e uma linha condutora naquilo que tu queres fazer. E há, de facto, online milhares de informações, muitas giras. Eu, por exemplo, o Pinterest é uma perdição. E uma das coisas que eu fiz quando cheguei à loja, eu já vinha com uma fotografia. Uhum. Às vezes basta isso. O que é que era? Era uma fotografia cheia de embrulhos de Natal, em que tinham exatamente estas cores. E depois eu andei pela loja a ver as coisas e pensava, isto combina com esta fotografia? Eu levo. Isto não combina com esta fotografia? Eu não levo. Então, se fizeres que já tenhamos uma ideia daquilo que pretendemos fazer e depois dar largas à imaginação, não é? E isto pode funcionar com tudo aquilo que tu... Quando vais fazer uma decoração de um espaço, às vezes basta... Ai, isto aqui é massa. Às vezes basta tu teres duas ou três ideias pré-definidas e pensares que não podes sair dali. Uhum. Mãe, eu adorei este tour. Este tour é lindo. Este vai para a minha casa. Pronto, Urso, olha, tu não vais esperar de Natal, vais ter que ficar feliz aí na tua moldura, está bem? É que de facto há tanta coisa tão gira. Este aqui tem ar assim daqueles, tem mesmo assim ar assim daqueles ursos à inglesa, não está? Tem. Pronto, tu aguenta-te aí que eu já te penduro. Aqui o nosso azevinho também já deve estar. Também já está. Bem. Então vamos lá voltar aqui ao nosso... Vamos voltar aqui ao prometido quebra-nozes, a este daqui. Eu vou tirar-lhe aqui este penduricalho aqui para a árvore. Mas eu acho é que ele precisa de mais coisas. Eu tenho aqui... Sim, esta moldura é maior, não é? É, esta moldura precisa aqui de mais umas brincadeiras. Mas olha, temos aqui este branco. Fica giro aqui. Podemos pôr aqui... Devia ter trazido mais uns quantos. Olha, aqui. Olha, este vou colar aqui embaixo. O arame já não vais precisar, não é? Então, também. O arame eu acho que não. Eu acho que não temos muito mais tempo. Então vou guardar aqui. Está bem. Na nossa bancada, se for necessário. Então aqui no meio. Voltamos a tirar. E agora estes daqui. Esta cola é espetacular. Afinal, valeu a espera. Valeu, não, eu pensei assim, não estou a acreditar que vão-me boicotar aqui. O nosso workshop, tantas ideias. Tantas ideias e eu sem cola. Pronto. O que é que vamos fazer a seguir? Mais. Este cavalinho também pode vir. Olha, temos aqui uma azul. Uma azul no fundo azul. E agora vou pôr uma vermelha. No fundo azul. Olha, tu ajudas-me aqui. Okay. Tiras-me. É importante tirar aqui estas pecinhas. Estás a ver? Por exemplo? Sim. Temos que tirar daqui estas pecinhas. E... Ai, este daqui saiu do sítio. Comporta-te bem. Aqui. Pronto, tu estás a preparar essa. Portanto, vamos pôr uma vermelha num azul e depois vamos pôr uma azul... numa vermelha. Eu gosto de trocar isto tudo. Estas colas ficam sempre assim com os fios, mas depois de seca é fácil de tirar. Aqui a nossa vermelha, que é para aqui, não é? É. Vá. Posso? Claro. Estás a ver aquilo que eu te digo do polvo? Tem uma bancada deste tamanho e já dá... Não, quanto mais melhor. Não, eu tenho duas mesas de trabalho. Queres que faça a opção aqui? Quero. Eu tenho duas mesas de trabalho no ateliê e se tivesse três era pior. Duas? Duas mesas? Duas mesas grandes. Estão sempre com filas de trabalhos. Olha, portanto, se cola.
Eu tinha uma professora minha, sabes que eu tirei um curso de estilismo industrial. Portanto, andava sempre com fitas métricas e... No bolso. Não, e a minha professora passava a vida a dizer assim, olha, régua, nariz, é compasso. Portanto, olha, eu tenho aqui, olha, régua, nariz, é compasso. Isto tem que ficar direitinho. Pronto, estás a ver aqui, ao menos faz aqui este contraste. Este é o contrário, exatamente. Este é assim. É ainda mesmo. Bem que tu estás aí, portanto, daqui a bocado ainda aprendemos. Correu bem com este. Correu? Correu. Correu. Será que este já está preso? Parece-me que já está, sim. Está? Este não, mas este sim. Então vai, então boa. Então... Aqui assim? Está aí. Não, depois é branco com branco. Ali, daquele lado, talvez daquele lado, não achas? Aqui. Acho. Vamos ver as outras decorações que temos por aqui. Temos aqui a árvore. Olha, agora vou usar aqui este cavalinho de pau. Aqui. Mais aqui. Se quiseres prender assim. Isto na árvore. Então vai, vamos fazer aqui um bocadinho de planejamento. Vamos lá pôr aqui mais cola aqui deste lado. Esse ainda precisa, não é? Fica a repousar mais um pouco. Aqui. Ui! Estou aqui a voar. Queimei-me. Esta cola é ótima. Afinal. Sabes que eu uso muito em casa uma que não aquece muito. Eu de vez em quando faço coisas nas escolas com os miúdos e esta é muito profissional. Aqui, este cavalo. Acho que vou precisar arranjar uma dessas vossas lá para casa. Aqui. Cavalinho de pau tem tudo, tem mesmo ar de Natal também, não é? Sim, sim. Eu ainda tenho lá em casa um super antigo. Que foi prenda de Natal. Quê? Que foi prenda de Natal. Não, que era tipo, era um cavalo de uns amigos, era um cavalinho de brincar de casa de uns amigos meus que queriam se desfazer dele e eu disse, ah, é, olha, então venha cá para casa. E ainda lá está. Né? Claro. Olha, este daqui vai assim e vou fazer aqui uma brincadeira com um laço. Aqui. Ai, coitado deste laço, está aqui um bocadinho de cola. Tá? Já tem um laço, exato. Vais utilizar o mesmo. Ah, não, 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 é diferente. Não, vou usar diferente. Outra. Vou prender aqui este carrinho. Deixa eu pôr aqui. Desta vez eu não vou prender o carrinho. Eu vou prender só a fita. Sim. Aqui. Esta aqui. Fita? Esta fita. Vou fazer, já fiz aqui o laço. E vou aproveitar o cordão, que este cordão daqui é muito, muito ar de Natal. Aqui. Aqui. Vais colocar a meia. E vou colar aqui. Okay. Desta vez vou usar aqui uma ferramenta, para não queimar o dedo outra vez. Esta fita é gira, porque esta fita tem aqui um aramezinho. Então vai, mas temos que esperar à mesma. Vamos ver. Fica assim. Uhum. Que o nosso quebra-nosso já deve estar, não é? Já? É para arranjarmos então, espaço para os outros. Ah, isto é divertido, agora continuava aqui a fazer molduras. Quantas é que nós ainda temos para brincar? Temos essa outra. Olha, agora vou fazer aqui uma brincadeira. Vou fazer aqui uma brincadeira com estes guizos. Aqui. Está direito, mais ou menos. Aqui. Aqui. Isto é uma parede super Natal. Queríamos transformar este espaço no cenário de Natal. Eu acho que estamos a conseguir. Então, tudo se encaminha para o nosso cenário de Natal. Olha, estes guizos também vinham todos aqui na nossa paleta. Ah, olha. Temos aqui uma pergunta. Uma pergunta e um elogio. É 2 em 1. Que amor, que bom. Pode explicar como se faz esses laços? Estou a amar a parede. Ah, boa. Então vai, eu já explico outra vez o laço. Esta fita aqui tem um segredo. Eu não sei de onde é que é, porque já tinha... Não, eu já tinha esta fita lá em casa, portanto eu não posso dizer onde é que é, não faço ideia. Mas ela tem um arame, portanto por isso é que o laço fica tão perfeitinho. Okay. Tem truque. Ah, mas tem aqui uma da... Ah, esta aqui é linda, mas esta não tem nada, mas eu já explico. Esta é vossa, esta é gira também. Olha, vamos usá-la. Pronto. Ok, pronto. Está decidido. Está decidido. Um laço para nós. Fazer um laço para aqui. Misturar aqui com os guizos. Eu não sei muito bem, eu faço os laços um bocadinho instintivamente, um bocadinho a favor, mas pronto, olha. Dobrar aqui a fita a meio. Ok. Deixá-las aqui com.
com a altura mais ou menos assim. Olha, se quiseres aldrabar mesmo, sabes o que é que podes fazer? Agora passavas esta fita aqui assim, e colavas. Mas vamos fazer isto como deve ser. Bah. Sabes que eu, a dada altura, trabalhava num escritório, há uns anos da minha vida, quando comecei a trabalhar, e tinha uma data de amigas com filhas, e de vez em quando compravam fitas na retrosaria e vinham pedir para fazer laços para os cabelos das miúdas. Portanto, olha, mais ou menos isto. E praticaste nessa altura? Pratiquei. Partei-me de fazer laços para os cabelos das miúdas. Olha, não sei muito bem explicar isto, mas pronto, é mais ou menos... Mais ou menos assim. O segredo está na fita. Mais do que em quem faz os laços, é preciso ter uma fita gira. Sim, realmente tu explicaste. É? Esta fita é diferente da anterior, não é? Outra tem arame. Mas olha, esta aqui é da Le Roi Merlin, não tem arame, mas ela fica super armada. Uhum. Então vai, vamos colar aqui para cima. Entretanto, vou colocar aqui o nosso cavalinho. Pode ser? Madeira, sim. Aqui um grande laçarote, uma árvore de Natal aqui embaixo. É giro porque de facto vocês conseguem ter tantos estilos diferentes. Aqui. Será que precisamos de mais alguma coisa aqui? Se calhar precisamos, não é? Deixa eu ver quantas molduras é que nos faltam. Falta só uma. Sim, esta também já está pronta para ir. Então podemos encher esta daqui. Trocamos aqui. Vamos pôr aqui estes raminhos aqui dos azevinhos. Estes raminhos daqui também podem ficar engraçados, misturados nas ali. Nas coroas. Uhum. Vai, deixa-me pensar o que é que nós vamos pôr aí nessa. Vou colocar isto. Ah, este gnomo aqui está espetacular. Olha, pronto, vermelho, azul. Este gnomo está assim, vamos pô-lo assim a descer uma montanha? Tá. Vamos assim a descer uma montanha? É mais giro a descer uma montanha. É mais giro. É. Aqui. Já vou pensar, o que é que nós vamos pôr aí? Esta já está a secar? Essa ainda não, essa ainda falta aqui um detalhe do lado. Olha, o amigo do gnomo. Então não fica sozinho. E... Não sei, olha, o divertido disto, de facto, é ir fazendo isto aos bocadinhos. E podemos ir acrescentando, se o entendemos, podemos ir acrescentando peças, não é? Claro. Se olharmos aqui para trás e acharmos que ainda precisamos de pôr aqui mais. Olha, este aqui fica muita gira com este. Ajudas-me aí com este? Sim. Estes guizos todos. Aqui. Deste lado. Mais um bocadinho de cola aqui na fita. Você acha que podemos fazer aqui uma brincadeira deste lado? Passamos para este lado, então. É. Não. Vai. Eu e a cola. Este ainda precisa de secar aqui mais um bocadinho. Ok. Fica deste lado, então, a secar. Aqui, cheio de fios. Aqui não abandonamos a nossa primeira moldura, não? Não. Ficou aqui esquecida. Agora olha não, para ela. Agora nós já vemos se ela está colada. Se ela não estiver colada, nós colamos aqui. Damos uma ajudinha. Então, vamos pô-la subir a montanha ou descer a montanha? Não, está aqui a descer a montanha. Vai assim. Ok. Aqui a curtir. Olha, aqui para cima. Não sei, olha, diz lá, Rui. O que é que a gente põe aqui? Tem que tanta aqui coisa a gira aqui. Temos olha, pinhas, temos pinhas. Parece-me bem as pinhas, sim. Temos guizos. Uhum. Ah, ainda temos aqui uma estrela. Uma estrela. Deixa também. Lá ver essa estrela também. Vamos ali. Calhar não é preciso. E no... Nesta. Acho que pode ser assim. Não achas assim uma brincadeira destas? Guiso, não é? E eu vou desaparafusar este preguinho aqui de cima da estrela. Escuso de cortar. Que assim fica mais perfeitinho ainda. Aqui. Precisamos aqui de mais cola.
Estou lá em casa. Até o meu filho já gosta de brincar com estas coisas. Já utiliza aquela aqui. Sim. Não, e é engraçado, porque de facto há pais que morrem de medo e que são incapazes de passar estas brincadeiras para as mãos dos filhos. Depois, eu também percebo. É preciso um bocadinho de atenção. Mas eu acho que faz parte também do crescimento deles poderem se aventurar neste género de coisas. Esta aqui não, por favor, que esta é muito, muito profissional. Há umas que têm... Convém que seja uma profissional, mas que não aqueça muito. Esta daqui é daquelas para colar bem os fios à parede. Aqui. Estas espinhas são muito engraçadas. E realmente o tempo de secagem é rápido. É que sim. Já viste o tempo em que nós demorámos a fazer? Entre o tempo que nós chegámos... Isto aqui também já deve estar pronta. Aqui. Já está? Vou colocar. Aqui. Temos aqui fios. Esta eu vou com vários aqui. Ficou bem... Olha, deixa lá ver então a nossa estrela. Aqui. Ah, ela não sai daqui. Está ótima. Vamos pô-la para aqui com os preguinhos. Olha, se quisesses também, nós agora aqui não vamos pôr. Nós agora aqui não vamos pôr, mas isto aqui também podia ficar engraçado com umas luzinhas, uhum. Não é? De Natal. Okay. Ou então, por exemplo, com este género de tiras. As bolinhas de azevinho também. As bolinhas de azevinho. Eu acho estas bolinhas... muito engraçadas, até mesmo para tu pôres tipo em centros de mesa e assim. Aqui. Olha, ajudas-me, consegues pôr aqui por cima? Será que vai-se aguentar? Aqui. Será que se vê lá em casa? Muito em cima. Se calhar pode ser muito em cima. Não, está-se a ver. Mas já estou aqui a inventar. Pronto. Olhem eu aqui a inventar. Olha, já estou a querer achar aqui tudo. Pronto. Se calhar desistimos. Fica a ideia. Fica a ideia. Acho que é melhor deixarmos aqui a preservar as molduras, apesar de elas não terem vidro. Elas têm aqui este truquezinho aqui uhum. Por trás. Aqui. Esta aqui está bem posta? Sim, está quase completo. Falta só aqui o espaço da... Aqui é a nossa parede natal. Será que já está? Ah, acho que o nome já se aguenta aqui. Sim? Posso pôr esta? Sim. Aqui. Bem, aqui uma parede. Vamos manter assim? O nosso floco de neve, não é? Ali. Nosso floco de neve? Foi a primeira. Sim, sim, okay. Sim. Pronto. Olha, posso-te mostrar ali mais sugestões para nós sim. Continuarmos a decorar ali as coroas? Claro que sim. Ainda temos algum tempo. Então, estes outros elementos aqui. Os guizos. Os guizos. Vamos montar aqui esta coroa aqui, praticamente do início ao fim. Vamos desenrolar aqui. Uhum. Ué, puxar aqui para o lado. Temos o arame mais resistente, o que tu referiste no início do nosso workshop, não é este aqui? Temos aqui uma base. Exato. Com o arame mais resistente. Lá, este é ótimo porque este aqui já é muito mais mole. Sim, este aqui acaba por se aguentar muito mais. Estas outras bolinhas daqui... Eu fiz utilizando esta chave, desta vez, nestas bagas daqui. Olha, temos aí o arame branco. Temos aqui embaixo, sim, sim. Nestas bagas daqui, eu acabei por optar e fazer uma argola para cada lado. Aqui nesta coroa, o que é que eu fiz? Eu deixei o arame todo virado. Vamos cortar aqui. Eu acabei por deixar as argolinhas todas viradas para o mesmo lado. Olha, vou cortar assim. Estão todas aqui. No mesmo sentido. Estão todas no mesmo sentido. Depois nós podemos arranjar isto na altura que formos pôr na coroa. Mas era esta a ideia. Viramos aqui. E torcemos. Esta chave... Esta ferramenta não era feita para exato, isto, mas eu acho que adapta-se. Fazemos assim. Convém deixar um espaço, eu não estou aqui a deixar, vou deixar aqui. Convém deixar um espaço para aí de 3 ou 4 centímetros, que uhum. É para dar espaço para nós podermos contornar direitinho o arame da base okay. Da coroa, está bem?
Para além destas decorações de Natal que nos estás a apresentar, tens outras também fáceis de fazer, que seja fácil de explicar, por exemplo? Olha, isto aqui, esta outra decoração do arame, é engraçada também para nós decorarmos à volta das velas. Eu estou aqui a pensar. Ver onde é que puxa. Olha, ó Rui, aqui debaixo da mesa, está ali esse saco que eu me esqueci de preparar aqui em cima. E o que é que preciso? Eu preciso de desenrolar o que está aí dentro. Está um bocadinho desarrumado, mas eu, se me trouxeres aí o papel... Está uma trapalhice, esqueci-me de arrumar. Faz mal, faz tudo parte. Olha, isto daqui é uma outra decoração muito engraçada que eu fiz, esqueci-me de arrumar. Com formas, não é? Com formas de bolos. Ok. Olha, tiramos aqui umas. O que é que eu fiz? Eu utilizei o vosso gesso branco. Uhum. Posso pôr aqui? Eu utilizei o vosso gesso branco. Fiz a mistura conforme as instruções que lá estão. Pus o gesso aqui nestas formas de bolo. Acho que é importante. Esta forma era uma forma inteira. Eu recortei. Porque é muito importante na altura em que se põe... É de silicone, não é? É de silicone. Okay. É muito importante. Recorta-se com facilidade. Recorta-se super facilmente. E nós pomos aqui o gesso. E é muito importante nós fazermos assim, batermos o gesso, que é para tirar as bolas. O gesso que não é o gesso, é o cimento branco. É muito importante nós batermos assim, porque quem fizer isto em casa vai perceber que vão sair umas bolinhas de ar. Uhum. E é indispensável para isto ficar com esta forma mais compacta. Okay. Está bem? Assim mais direitinho. Isto serve para quê? Estas bases servem para nós fazermos então castiçais. Ok. Olha, por exemplo assim. Tcharam. Estas Quanto daqui. Quanto tempo é que demora esse carro? Olha, se tiver bom tempo é muito mais rápido, não é? Era gesso, mas depois... Não, não é gesso, é cimento branco. Cimento, é cimento branco. Okay, sim. Okay. Mas com gesso também há de dar. Uhum. Eu fiz com o vosso cimento branco e correu lindamente. E funcionou, que é o que temos aqui. É. E depois isto é giro porquê? Tu podes pintar, tu podes na própria mistura do gesso, podes, por exemplo, misturar... O gesso, não, o cimento. O cimento tu podes, por exemplo, agarrar numa tinta, por exemplo, numa tinta acrílica, diluir a água com a tinta. E quando fores fazer o cimento, já tens a água com cor e ele fica automaticamente tingido. Okay. Ou então, isso podes pintar. É uma atividade que podes fazer com as crianças, não é? Sim, sim. Supervisionada, porque aquilo faz imenso pó. Mas sim, olha, esta é outra forma também. O que é que acontece? Às vezes... É muito mais pequenino, portanto, a única coisa que tu tens que fazer é agarrar numa tesoura, num X-ato, tens que afinar aqui ligeiramente a vela. Para podermos encaixar para com... Eu aqui a dar cabo da tesoura, mas sim, mas acho que percebem a ideia. É só reduzir aqui ligeiramente o tamanho e encaixar aqui. O que é que podem fazer aqui também engraçado? É... aplicar aqui as nossas... Os nossos efeitos com o arame, não é? Os nossos efeitos com o arame. Uhum. Pronto, isto assim a correr vai ficar assim estranho, mas espera aí. Vamos aplicar aqui diretamente com o arame. Temos. Aplicamos aqui com o arame e dá para fazer aqui algumas brincadeiras. Olha, uma vela cheia de estrelinhas. Vamos lá continuar aqui. Não é? É, tem uma vela cheia de glamour. Eu acho que não há, em querendo, em tendo vontade, eu acho que há milhares de maneiras, umas mais dispendiosas, umas mais fáceis, outras mais difíceis, mas eu acho que há tantas alternativas para nós podermos... E hoje em dia, como tu falas, temos muita informação na internet, temos muitas ideias, muitas sugestões que podemos aproveitar e colocar em prática. Claro, eu passo a vida a ir procurar inspiração e uma inspiração puxa a outra, aliás, não é? As tuas redes sociais são um exemplo disso, não é? Sim, eu vou tentando que sejam, é mesmo esse o objetivo. Já agora precisas aproveitar, tens Instagram e Facebook, não é? Sim. Mundo Sofia. Sim. Que é o teu blog, o teu site. Sim, Sofia Catarina. Já deu origem a um programa de televisão, não é? Mas na verdade, sabes que é ao contrário. Eu, quando comecei o programa, eu comecei o programa e disse, eu não posso fazer um programa se não tiver um site, porque há muitas coisas que são, há moldes, há algumas informações que só consegues ter disponível de facto de uma forma digital, e na altura não havia muitos programas que tivessem um site, e pronto, foi um bocadinho temos e a minha, mas hoje em dia é muito mais o site do que qualquer outra coisa. Mas não é só sugestões decorativas, não é?
culinária. Não, também. Tenho várias coisas. Eu acho que a nossa vida em casa acaba por ser Sim. um mix de muitas coisas e, portanto, eu acho que o mundo de Sofia é um bocadinho reflexo disto também. É o reflexo, exatamente. São coisas que eu faço com os meus filhos, coisas que eu gosto de fazer para decorar a casa, algumas refeições para dias de festa. Eu gosto mais de fazer, publicar refeições assim para dias assim mais Festivos. Especiais. Pronto, olha, agora tu tinhas que ir continuando aqui a aplicar, enrolar estas velinhas aqui. Podes fazer estas brincadeiras. Estes guizos aqui, tu também podes. Eu acabei por não acabar isto, não é? Mas ainda tenho aqui uma questão. Ainda vamos Sim. a tempo de responder a esta questão. Colar elementos decorativos com cola quente em velas dá? Olha, eu tenho sempre muito receio do tipo de coisas que se utilizam nas velas. Pode derreter, não é? Pode. Eu, por acaso, houve um Natal que felizmente correu bem. Mas acabou com uma toalha incendiada porque tinha uma coisa destas assim à volta da vela e a vela derreteu e de repente ardeu. Portanto, eu acho que as velas é daquelas coisas que deve-se ter o maior cuidado, das atenções. Uhum. E, portanto, eu não acho que isto seja uma alternativa boa para se colar nas velas. Acho que se tiverem aqui um copinho, tem, e depois tem uma decoração aqui à volta, mas que o fogo nunca toque nas velas. Uhum, acho que isto é okay. super importante de manter uma distância de segurança. Sim, né? Acho que é preciso ter esse cuidado. Portanto, estas decorações de arame são mais recomendáveis, porque sim. estas são mais simples também de fazer. Mais sim. simples. Mais simples e mais seguras. Sim. Essas, pelo menos, não ardem facilmente. Ali o atalho aqui cabe da tesoura. Pronto, olha. Estou a tentar passar aqui o arame nesta. No nosso guiso. Pronto, estes guizos também ficam aqui engraçados aqui para esses. Para a coroa. Uhum. Pronto, estes guizos, por exemplo, podem ser uma alternativa engraçada para se pôr na árvore. Portanto, tudo aquilo, isto aqui é de metal, portanto, não há stress. Mas este género de materiais eu gosto sempre de ter Sim. longe das velas. Aqui. É brincar. Duas personalidades, para o castiçal e, por exemplo, para a coroa. É para brincar. Por acaso, olha, uma das coisas que eu estive a fazer outro dia foi decorar umas caixas de fósforos. Uhum. E vou juntar ao meu kit das caixas de fósforos umas bases. Ah, caixas de fósforos, porquê? Não, sabes porquê? Porque a história dos isqueiros é daquelas coisas que vão para o lixo. As caixas de fósforos acabam por ser muito mais ecológicas. Uhum. E uma caixa de fósforos gira para o Natal. E o que é que fizeste, por exemplo, na caixa de fósforos? Olha, tinha um papel estampado giro e colei um num lado, outro no outro. Ah, super uhum. simples. Super simples fazer super e simples marcou toda a diferença, não é? A caixa de fósforos deixou de ser uma simples não, caixa Não, é que de fósforos. Repente tu consegues fazer com um orçamento pequenino, consegues fazer uhum. umas lembrancinhas de Natal muito queridas. As velas é uma coisa fácil de encontrar. Portanto, podemos juntar as velas, os fósforos e as bases as para as velas com uma decoração. Era... Ainda tínhamos uma questão. Olha... Estou orgulhosa da nossa parede. Muito chique. É motivos para nos sentir orgulhosos. Está com ar... Olha, precisava ter tido este cenário no meu ateliê este ano. A questão relacionada com o suporte de velas. O suporte de velas pode ser incolor e adicionar alguma decoração na mistura? Este suporte de velas pode ser feito destas duas formas. Ou tu misturas a tinta na própria água... Ou então tu pintas, podes perfeitamente pintar Sim, aqui. Isto pode ser pintado de qualquer maneira, pode ser pintado com uma tinta acrílica, até com tinta de parede, dá. Com uma tinta de spray, se quiserem, uma coisa mais dourada, mais... Colocar purpurinas, por exemplo. Colocar, sim. Dá para brincar à vontade. Isto é uma base tão, ainda por cima, é uma superfície que é super, está pronta para levar tinta, portanto... Exatamente. Aliás, até devia, porque eu estou aqui sim, com as mãos a ficar brancas. Tinta, e ela fica com um acabamento muito mais arrumadinho. E pronto, e lá, isto acaba por ser daquelas coisas, lá, é tão... Eu tenho um filho que diz, isto quase que é satisfatório, é giro, tirar é aqui. De repente, tcharam, aqui uns mini bolos. E com vontade até podem decorar como se fosse um bolo, podem pôr ali umas bolinhas, podem... E depois serve para brincadeiras de carnaval, não é? Passa do Natal uma brincadeira de carnaval. Quase. Sofia, chegamos ao fim do nosso workshop. Queres acrescentar alguma ideia? Olha, espero lá em casa que tenham gostado, que alguma ideia, essas ideias possa ser útil e que partilhem connosco os vossos projetos.
E obrigada a vocês pelo convite. Nada, espero que tenhas gostado, está na nossa Gostei companhia. Muito. Nós adorámos ter-te no nosso workshop da casa, aliás. Gostei muito. Este cenário fala por si, um simples cenário com algumas molduras. Agora vamos continuar aqui? Agora vamos continuar aqui. Fazemos estes vídeos e depois continuamos aqui. Okay. Olha, Rui, muito obrigada. Muito Nada. Obrigada, Luís, pelo convite. Obrigado a nós por teres aceito o nosso convite e até uma próxima oportunidade. Esperamos que haja uma próxima oportunidade. Obrigada, até qualquer dia. Obrigado. Obrigado também a si que nos esteve a acompanhar no nosso workshop. Deixo-vos uma sugestão, às 18 horas vamos ter o nosso show cooking com o chef Fábio Bernardino. Vamos ensinar a fazer um bolo rei com especiarias. Mantenha-se na nossa companhia a aproveitar a agenda dos dias de bricolagem. Obrigado pela vossa presença e uma muito boa tarde.